Fala galera, beleza? Eu sou o Seco Melo do MotoRede e no quadro Cai Bem de hoje, onde eu trago motos que poderiam se dar bem aqui no nosso mercado, eu vou falar de um modelo que a galera pediu muito nos comentários. Eu vou falar da Hornet CB250F de 4 cilindros. Então já dá o curtir aí e vamos assistir os detalhes dessa belezinha em seguida. Sim, existiu uma Hornet de 250 cilindradas e mais. Ela foi a naked de inspiração para uma das motos mais famosas aqui do Brasil, a Hornet 600. Basicamente, essa Hornet 250 é uma versão naked da CBR250R que existia lá no mercado japonês. Ela foi lançada em 1996 e veio para tomar o mercado dessa esportiva, ou seja, a carenada saiu de linha, a naked assumiu o espaço dela no mercado japonês. Essa nova naked vem equipada com um motor DOC de 4 cilindros em linha, com 16 válvulas e refrigeração líquida que era capaz de gerar até 40 cavalos de potência máxima aos 14.000 RPMs e fazia de 0 a 100 em aproximadamente 6 segundos, o que dava muito poder para uma moto de 250 cilindradas. Outro detalhe que fez ela se destacar de qualquer concorrente da época foi seu design agressivo, pois ela era uma 250 que podia ser facilmente confundida com uma 600. Muito dessa confusão acontecia por conta dos seus pneus, que eram 130/70 aro 16 na frente e um enorme 180/55 aro 17 na traseira. Ou seja, seus pneus grandões deixavam o modelo com cara de moto grande e isso enganava muita gente. Muito se fala que esses pneus prejudicam o desempenho da moto desse porte, pois eles deixam ela mais pesada tanto na arrancada quanto para deitar elas em curvas. Mas isso não parecia ser o caso da Hornet 250, pois ela batia facilmente os seus 180 km por hora e não deixava a desejar nas curvas das estradas por aí. Na verdade, com ajustes no seu motor de 4 cilindros, há informações que ela bateu a velocidade máxima de 228 km por hora. Um bom número para uma 250, não é mesmo? E também há informações que chegaram a ser fabricadas algumas unidades que entregavam até 45 cavalos de potência máxima. Ou seja, 5 cavalos de potência a mais. Isso porque essas unidades foram produzidas pouco antes de uma lei que regulava a potência das motos entrasse em vigor no Japão em 96, fazendo com que algumas unidades saíssem com 45 cavalos de potência da fábrica. Comparar a Hornet 250 com alguma das 250 do nosso mercado atual, nem pensar. Nova Twister, nova Phase 250, Next 250, são todas monocilíndricas que entregam a metade da potência que a Hornet 250 entregava. Duas que poderiam se aproximar são a Z300, que entrega os seus 39 cavalos de potência máxima, ou a MT-03, que entrega os seus 42 cavalos. Porém, ainda assim, estamos falando de dois modelos bicilíndricos, que não podem nem ser comparados com 4 cilindros, né? A questão é que as motos atuais estão sendo desenvolvidas para serem mais acessíveis e não para entregar mais potência na pista. Tanto é que uma Hornet 250 como essa nem poderia ser fabricada hoje em dia. Não por conta do seu motor ou de suas peças, mas justamente por conta do seu preço final. Ou seja, não seria muito acessível para o nosso mercado ter uma moto dessa, pois ela ia custar o mesmo preço que uma 600 cilindradas. Essa Hornet 250 foi fabricada até 2006 e teve algumas unidades vendidas ainda até meados de 2008, lá no Japão. E o seu preço era o equivalente a mais ou menos uns 12 mil reais na época. Seria o preço dos sonhos para uma 250 4 cilindros, não é mesmo? Pena que aqui no Brasil ela ainda iria passar por um monte de imposto e seu preço ia ficar muito mais alto. E aí, será que uma Hornet CB250F como essa cairia bem aqui no Brasil? Ia ser irado ver a galera rodando com uma 250 que parece uma 600, não é mesmo? Então comenta aqui embaixo pra gente o que achou. Não esquece de curtir, compartilhar com seus amigos, clicar aqui para se inscrever no nosso canal e aqui do lado eu vou deixar mais alguns vídeos que talvez você possa gostar. E antes que eu me esqueça, não esquece de comentar aqui embaixo outros modelos que você gostaria de ver que pudesse cair bem aqui no Brasil. Os modelos mais comentados eu vou fazer vídeos para botar aqui, beleza? Se vemos no próximo vídeo.